Ah, gente, carrinho aberto aqui moscando, rapaz. Oxi. Ué. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Não, eu não fiz nada não, cara. Alexa, desligar. Carro, off. Desligue o comando de voz, desligue carro, meu Deus do céu, tô passando mal, cara, ai, meu Deus do céu, que coisa, cara, eu não mexi não, cara, esse carro é maluco, carro é de dor, rapaz, eu nem mexi nesse trem, não, eu não tenho nada a ver com isso aí, não, rapaz, tá maluco? Não, eu nem mexi, não, tá maluco, eu nem mexi não, rapaz. É, ligou sozinho, o carro botou lá dentro, do nada eu acordei dentro desse carro, você viu que loucura, cara. Ai, meu Deus, eu tô passando mal, cara. Eu sou uma palhaçada, cara, eu nem mexi nesse trem, eu juro, cara, que eu não mexi, cara, eu nem peguei, eu nem encostei, cara, eu juro. Vem cá, cara, vamos conversar, eu não mexi não, cara. Vem cá, cara, era tudo uma pegandinha, cara. O que você achou, cara? Eu tô passando mal. Isso é uma ação social, cara. Pra cara, pra você eu tô passando mal. Pensa. Não, crime? Não, eu não mexo com crime, não, cara. Tá maluco? Eu não mexo essas coisas, não. Não, cara, eu nem mexi, não. Eu não mexo, não. Eu sinto que era deixar o carro no lugar seguro. É, eu ia levar pra polícia, cara. Eu não ia mexer, não, cara. Eu juro que eu ia mexer. Eu ia levar pra polícia. Eu ia levar pra polícia, cara. Eu não me juro que eu não ia mexer, olá, não. Meu nome é Alexa. Que é isso, cara? Sem de carro inteligente, a gente furta. Vocês têm uma água aí, gente? Tô precisando de uma água que eu tô passando mal aqui, cara. Já que você ia proteger o carro, me fala teu passaporte pra te dar uma recompensa. Ah, cara, meu passaporte é 211. Teu cu. É 211. 211. Papo reto. Zé Priquita. Não, velho. Eu sou Priquita. Perfeito, Zé Priquita. Tá aí. Cara, que é isso, cara? Que porra que vocês estão fazendo? A gente tá. É uma ação social, cara. Que maravilhoso isso, cara. Que maravilhoso isso. Eu quero fazer com vocês, cara. Quer também? Quero. Cara, teve um. Sequestra ele aí e bota na porta-mala junto comigo. Teve um que pulou do carro em andamento. Agora essa noite. Ai, caralho, esses caras são maravilhosos. Você quer ir no cara, eu vou só acompanhar vocês, cara. Então, vem porta-mala. Fica nesse pra tu ver o porquê. Tá, que como que é? Você tem que sequestrar eu e botar aí dentro? É que assim, eu tô com a live ligada também. Dá pra fazer depois dos dois carros. Vem cá. Cara, esses caras não tem o que fazer, cara. Aí, ó. Vai lá. Eu vou deixar num lugar bait agora. Cara, agora que eu vi que é o Salsicha ali, mano. É o Salsicha, o Fred. E o Fred. Que esses caras é foda, velho. Ai, cara. De onde vocês tiraram essa ideia, velho? Meu Deus. Ó, entra na rádio aí, meu querido. Você que chegou agora. Rádio F775. Eu? É. Ah, não tem como não, tô algemado, ué. Ah, você tá algemado, né? Faz no F8. Faz no F8. Dá pra entrar algemado, sim. No F8 dá. Tu tá com rádio aí? 755? 775. Cara, a parte mais difícil é segurar a risada. Aí, pô. O cara ficou 100 km por hora, mais ou menos. Ai, caralho.
Cara, vocês é foda, gurizada. Que isso? Olha quem foi encontrar também. Cara, velho. Não, eu falei, ah, mentira, moscando assim. Nunca. Falei, ah, tá de palhaçada. Eu sabia que tinha alguma coisa, mas eu falei, ah, vai que foi o destino, né? Tem que achar algum. Ficar mais paia, talvez. Tá, o bait perfeito é a praça. Ai, cara. Esse cara aí tá comigo, ó. Ah, é? É. Ele parou já, do lado do já carro, eu tomar de morador já. Deixa eu falar com ele aí. Aham. Uhum. Ô, mano! Seu amigo tá aí no carro azul, fala com ele aí. E aí? Suave, pai. Garganta tá baixinho, meu querido. Que gente... Eita, porra! Ô, doido, tô aqui dentro do carro aqui, ó. Tamo aqui dentro. Os caras tá fazendo experimento social. Tá tranquilo, tá tranquilo. Tem como botar mais um no porta-mala? Pô, a polícia quer participar? Dá pra colocar? Não. Pra não falar nada. Ô, salsicha. É, eu falo o parceiro do carro aí que tá comigo, ó. Só pra ele ver como que vocês estão fazendo, vai ficar quietinho. De meinha, um policial. Convida o policial. Até dá merda, né? Eu não posso me envolver com a polícia. Eu também não. Tô passando mal. Ah, não, eu tenho que guardar minhas coisas aqui, tô cheio de coisa. A polícia passou, tô tentando entender o que tá acontecendo, não tô entendendo porra nenhuma. Você nunca vai entender. E dá muito trabalho explicar. Você quer ver as ideias desse cara aqui, mano? Esse cara é louco da cabeça. Ele já tá no negócio já. Algema ele e bota no porta-malas também. Coloca ele aqui dentro. Coloca ele aqui dentro. Pega aí tu, Fred. Só que não fala nada, mano. Fica quietinho. Fica só observando. Vem cá, vem cá. É que eu guardo o carro, meu querido? Destranca, destranca aí pra guardar. Deixa ele na frente. Cuidado de botar no carro errado. Cuidado de botar no carro errado. Vem cá, vem cá. Aqui, do lado da porta. Sim. Fica aí, entra no porta-malas com nós. Aí, pronto, aí. Agora fica quietinho. Fala no baixinho, bebê. Aí quando tipo, o cara começar a andar, eu vou largar o áudio. Tá. Bora. Passa pra ele a rádio. E quem que é esse aí que tá do lado aí? Esse cara aqui. Esse cara aí, ele já. A gente já fez com ele, pô. Já fez com ele sair pra ele não estragar. Já fez tudo. Só sai de perto pra não avacalhar. Fala pra ele sair pra ele não estragar o computador. Ô, meu querido, eu pedi gentilmente pro senhor se afastar do veículo. Ai meu Deus, esses caras é foda. Olha essa placa de pare, né? Em cima da FK8. Não dá, velho. Olha a placa de pare aqui que eu fiz. Se a placa de pare em cima da FK8, se eu segurar a rádio, ela vai pra fora. Aí, aí, ó. Rapaz, você tá ruim da mente, hein? Esse tá ruim da mente. Nossa senhora. Caralho. Oh, a cena do cara que todo pulou do carro a 100 por hora quando eu larguei o áudio. E depois correu pra baixo de uma ponte e deu CL. Não sou eu quem pinta o carro, Dani. Já me zoiou já. Uhum. Tá louco, por isso que eu achei fácil demais. E ainda que eu falei pra vocês, velho, tá com cara de beijo. Vou dar um aí que ele tá muito escondido aí. Vai tomar um balaço lá de cima do prédio. Tenta colocar na outra esquina ali. É, vamos lá. Vou botar na outra. Na de lá, ó. A gente não fez lá ainda. Ah, vamos na frente do HP, o que vocês acham? Ou perto da mecânica. É, aqui tá muito parado, vamos no HP. Ou frente da loja de roupa, sei lá. Mas na rua tem a... Aquela da direita, né? O meio da estrada não vai mudar. Rapaz, esses caras aqui foi foda. Coloca do lado de tequila lá. Ok, entrar na rádio também aí, parça. Qual que é a rádio? 775. Rapaziada, eu tô no porta-mala aqui, pra quem não tá entendendo, hein?
nossa, a polícia já viu nós passar umas 10 vezes com essa Porsche pra lá. Né? Ó, 10 minutos pro RR, dá pra zoar mais um ainda. Depois eu sei que tem que dar um time. Então fica muito manjado. Sim. Ou trocar sim, o carro, sei lá. É, dá pra trocar o carro também. Tem um Tesla, quer pegar o Tesla? Olha ele aí, ó. Aqui é uma boa, né, ó. Eu vejo no radar, o carro é meu. Deixa aberto, o cara sabe é aí. Ele vai ver. É aí mesmo, aí mesmo. Aí. Isso. No meio da rua. Aí. Deixa que eu ajusto essa porta. As portas abertas ainda, pera. Aí, ó. Pra cá de... A polícia vai roubar, não acredito. Ué, ó, deixaram a policial aqui do nosso lado. Tá, mano, de verdade, ele vai multar, mano. Tem que beber, né? Não vai multar, tá off. De boa, tá safe? Tá. Vocês falaram com ele? Ai. Esse é o polícia. Ai, moça. Calma, Scooby, é só um carinho. Calma, pega ela no colo aí, joga ela pra lá. Acha? Não. Tá doido? O problema aqui é ser atropelado, né? Ó, oh, o policial não tá ali não? Na esquina, vamos falar com ele. Aí, ó. Bom dia. Aí, voltou. Bom dia. Bom dia, soldado. Cruzou o braço. Oxe, esse polícia tudo doido. Tudo maluco. Policial tudo maluco, birutinha. Não dá pra entender não, né, velho? É foda, né? Aí, agorinha vem. Agora vem. Sim, não. É, esse cara aí era perfeito. Acho que dá uns 120 mil sujos esse cara. Os caras são bons também. Ó, isso aí vai, rapaziada, ó. Eu acho que ele vai voltar aqui. Vai, ele vai guardar o carro dele. Aham. Ele vai guardar o carro dele, eu acho. Tô olhando no radar. Eu fico batendo no rádio, daí vocês veem que ele... Deixou. Que ele vai entrar. Tá suave, eu tô olhando o radar aqui pra ver também, o GPS. Esses caras é mala, meu Deus. Lá ele. Ele deve ser aquele cabelo branco lá, ó. Aquele cabelo branco que trouxe a policial. Ah, pode crer. Cadê os ladrões da cidade? Pois é, esse cara tem medo, né? Tá, o Jamaro, assim, tudo cá. Se fosse eu já tinha levado esse carro. O cara tá aí na frente, ó. É polícia aí? O que tá acontecendo? Estamos só esperando. Será que ele multou? O que ele fez aí? Não. Nossa, entendi. Eu vou comer o cu dele se ele multou. O carro tá aberto, né? Aberto. Agora aí aparece um. Quer trocar? Ah, é, mano. Ninguém vai pegar aqui. Na mecânica, na rua da mecânica, sempre tem gente na mecânica. É bom. Mas lá não tem onde guardar, vagabundo vai lá pra arrumar o próprio carro, entendeu? Então volta pra loja do Vanilla, então. É, eu acho que ali na praça é o maior point, hein? Sim. Pode ser lá também. Ali na praça é o maior point. Aqui é point, ó. Esses caras ficam trabalhando aqui. Lugar difícil de achar um ladrãozinho, hein? Pelo amor de Deus. Engraçado que quando não é pra achar, encontra um monte, né? Essa rua aqui também. Nossa, 5 minutos. Cara. Dá tempo.
Ô, sabe o que tu faz? Abre a porta e dá um bevida. Quando você estiver chegando na praça, o carro vai parar de qualquer jeito. Oxi. Tu vai cair do carro, né? Eu? No P1? Quando você der um bevida. É, deixa o carro aqui por aqui. O que, que é o lugar? Não tem como. Isso. Viu? Fica até ligado, não. Aí, rapaziada, aqui sempre tem um doidinho pra roubar o carro dos outros. Tem um vindo correndo lá atrás, ó. Se ele chegar aqui, ele entra. Vocês estão vendo? Lá atrás, ó. Uhum. De azul. Olha aquele ali, passou antes. Tem dois lá, tem um da direita. Tem um vindo aqui. Gente, eu querendo uma pegadinha, agora eu tô fazendo a pegadinha com os caras. Ó, ó, ó. Ó. Ó, vai entrar. Entrou. Roubou. Pegou. Ó o cara. Ai, caralho. Ô, cidadão. Então vocês é o cara do Desce Quebra. Ô, cidadão. Ó, o cara desistiu de levar o carro, cara. Deixa pro próximo já. Já vai que ele já vai embicar outro já. Pera. Que o carro da Car System aqui tá de olho, rapaz. Caraca! Vamos tirar o 6 daqui. Tirar o gema 6 pra não dar ruim na RR. É, tirar o gema 6. Pode crer isso aí. Vamos continuar depois? Vamos dar um tempinho, vamos continuar depois, mas passa teu telefone aí. Pode crer. Tira eles de perto do carro. Pera aí. Fica a face do carro pra tirar os outros. Ó o cara vindo. Tira um carro. Oxi! Quem é que é essa mulher? Nem vi que tinha tanta gente nesse porta. Rapaz, nem vi que tinha tanta gente nesse porta-malo, aí. Tá maluco? Galera, como faz pra ser magnata? Que você... Magnata? Você tem que assistir o Carlos Magno lá no... Isso. Tem que seguir o Zé Priquita no... Instagram. No YouTube. No Twitch. Sei lá. Cadê o YouTube? Passa aí, ô... Olha esse civicão dos homens. Olha o civicão dos homens. Olha os homens. A tropa do... É, número... 919 traço 407. Só esperar. 919 traço 407. Enquanto isso, eu vou fazer um rola. E manda um salve que eu te mando um salve depois. Boa. Faz de novo. Vai agora. De novo. Fechou. Depois da RR, eu mando uma mensagem pra nós aprontar mais alguma coisa. Aí, Zé. Nossa, mandei aí pra você. Beleza. A polícia vem? Tá maluco, rapaz. Vem não? RR. Rapaziada, vou deixar finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês deixem seu like, se inscrevam no canal. Hoje foi muito louco, muito da hora. E aí, rapaziada. É nóis. Valeu, tamo junto.